assim como nos escolheu nele antes da fundação do mundo, para sermos santos e irrepreensíveis perante ele. Efésios 1, versículo 4. O apóstolo Paulo, em sua carta aos Efésios, faz 6 afirmações ousadas a nosso respeito. Primeiro, fomos abençoados por Deus. Já fomos abençoados com toda sorte de bênção espiritual em Cristo Jesus. Nele, temos todos os tesouros da sabedoria. Segundo, fomos escolhidos por Deus. Deus nos escolheu desde a eternidade em Cristo, e não por causa dos nossos méritos, mas apesar dos nossos deméritos, não por causa da nossa santidade, mas para sermos santos. Terceiro, fomos adotados na família de Deus. Éramos fracos, ímpios, pecadores e inimigos, e Deus nos amou, nos atraiu, nos conquistou, nos transformou, nos adotou em sua família e nos fez os seus herdeiros. Quarto, fomos remidos pelo sangue de Jesus. Éramos escravos do pecado e agora somos livres pelo sangue. Estávamos condenados e agora fomos perdoados pelo sangue. Estávamos sujos e contaminados pelo pecado e agora estamos limpos pelo sangue de Jesus. Quinto, somos selados com o Espírito Santo da promessa. Todos aqueles que ouviram o Evangelho e creram em Cristo receberam o selo do Espírito. Agora somos propriedade exclusiva de Deus e temos garantia de que aquele que começou boa obra em nós irá completá-la até o dia de Cristo Jesus. E sexto, somos capacitados com poder. O mesmo poder que ressuscitou Jesus dentre os mortos está à nossa disposição, ou seja, a suprema grandeza do poder de Deus.